Guten Abend zusammen. Boa noite a todos. Ich freue mich sehr über diese Veranstaltung Eu me alegro bastante por esse congresso und auch über die Gelegenheit, etwas zu sagen zu diesem Thema der Haushaltung. e pela oportunidade de falar algo sobre esse tema dispensações. Ich nehme an, dass einige mit dem Thema sehr vertraut sind, aber dass es vielleicht für andere ganz neu ist. Eu creio que vários aqui já conhecem bastante esse tema, mas para outros é algo novo. Aber ich versuche heute Abend so eine kleine Einführung zu geben und dann können wir darauf aufbauen. Mas eu quero hoje à noite dar uma pequena introdução e aí podemos construir em cima disso. Worum geht es eigentlich bei diesem Thema Haushaltung? Do que se trata esse tema dispensações? Im Grunde genommen ist es eine ganz einfache Frage, die man sich aber nicht unbedingt schon gestellt hat. Basicamente é uma pergunta que muitas vezes não nos fizemos. Das ist die Frage, was vereinigt eigentlich die Bibel? Was macht daraus ein ganzes Buch, eine Einheit? É a pergunta o que faz a unidade da Bíblia, o que lhe dá essa unidade, o que faz um livro completo, único. Ja, wie hängen die verschiedenen Bücher zusammen? Wie passen die verschiedenen Gedanken zusammen? Como que os diferentes livros da Bíblia estão ligados, como que os seus pensamentos distintos estão conectados. Und das Konzept der Haushaltung hilft uns, diese Frage zu beantworten. E o conceito de dispensações nos ajuda a responder essa pergunta. Es geht also nicht so sehr um eine Lehre an sich, Não se trata necessariamente de uma doutrina, um ensino em si, sondern mehr um einen Rahmen, der uns hilft, das Wort Gottes zu verstehen. mas mais um enquadramento, um sistema que nos ajuda a entender a palavra de Deus. Und ich glaube, es ist nicht ein beliebiger Rahmen, E não é um enquadramento arbitrário, sondern eigentlich ist es die einzige Möglichkeit, das Wort Gottes konsequent an jeder Stelle auszulegen. mas na realidade é a única possibilidade de interpretarmos corretamente qualquer passagem bíblica. Wir werden noch darauf kommen, dass es auch andere Ansätze gibt, Nós chegaremos ainda a ver que existem outras propostas, aber die müssen Wörter nehmen und ihnen eine andere Bedeutung geben. mas eles precisam pegar palavras da Bíblia e lhe dar outro sentido, Oder Begriffe umdefinieren. definir de modo diferente os termos, Oder ganze Verse überschlagen, weil man sie nicht erklären kann. ou simplesmente passar por cima de diversos versículos que não conseguem explicar. Aber wenn man einmal diese Haushaltungen verstanden hat, dann hat man das Handwerkszeug, um die ganze Bibel zu verstehen. Mas quando finalmente entendemos as dispensações, temos todas as ferramentas para entendermos a Bíblia. Ich wage auch zu sagen, es ist die einzige Möglichkeit, an die Bibel heranzugehen, die Gott wirklich beim Wort nimmt. Eu ouso falar que é a única possibilidade de tomarmos Deus pela palavra ou confiarmos literalmente no que Deus diz. Dass Gott seine Versprechen. Kannst du wiederholen? Es ist die einzige Möglichkeit, Gott wirklich beim Wort zu nehmen. É a única possibilidade de tomarmos Deus pela sua palavra. Er ist ein Gott, der hält, was er verspricht. É um Deus que ele realmente cumpre suas promessas. Es ist auch unmöglich, unsere Stellung als Christen zu verstehen, ohne Haushaltungen zu verstehen. Também não é possível entendermos a nossa posição de cristãos sem entendermos a dispensação. Ja, wenn ich nicht weiß, dass es einen Unterschied gibt zwischen der Zeit, in der wir leben heute und der Zeit von David, dann werde ich mich nicht richtig verhalten. Quando não sabemos distinguir o tempo de hoje e o tempo que Davi vivia, então não sabemos como lidar com as situações. Man muss auch die Haushaltungen verstehen, um die Vorbilder im Alten Testament verstehen zu können. Precisamos conhecer as dispensações para entendermos as figuras do Antigo Testamento. Und man muss auch die Haushaltungen verstehen oder diesen Rahmen akzeptieren, wenn man sehen will, dass Christus den ersten Platz hat, immer. Nós precisamos ter esse enquadramento, precisamos entender dispensações para ver que Cristo é o primeiro, é em primeiro lugar, terá preeminência em tudo. Dazu gehört nämlich auch,
dass er den ersten Platz haben wird auf der Erde, wo er gekreuzigt worden ist. Isso também significa que ele terá o primeiro lugar nessa terra, aqui onde ele foi crucificado. Es wird eine Zeit kommen, wo er da geehrt wird, wo er verworfen war. Haverá um tempo que ele será honrado lá onde ele foi expulso, onde foi desprezado, rejeitado. Und der letzte Punkt auf dieser Seite ist vielleicht der allerwichtigste. E talvez o último ponto nesse slide seja o mais importante. Dieser Rahmen der Haushaltung Esse enquadramento da dispensação zeigt uns ein ganz wichtiges Grundprinzip, nos mostra um princípio muito importante, nämlich dass es in der Bibel als oberstes Ziel um die Ehre Gottes geht. que a Bíblia tem o objetivo mais elevado, a glória de Deus. Um die Herrlichkeit Gottes. A glória de Deus. Wir haben gefragt, was ist das vereinende Prinzip, das die Bibel zusammenbindet? Nós perguntamos qual que é o princípio unificador que une toda a Bíblia. Und manche haben gesagt, dass dieses vereinende Prinzip ist die Erlösung des Menschen. E vários falaram que esse princípio unificador é a redenção, a salvação do ser humano. Und die Erlösung des Menschen ist natürlich etwas Wunderbares. E a salvação do ser humano é algo magnífico. Aber die Herrlichkeit Gottes ist noch besser, noch wunderbarer. Mas a glória de Deus ainda é mais elevado. Und ich hoffe, dass wir am Ende dieser Konferenz zurückblicken auf das Thema E eu espero no final dessa conferência, desse congresso, quando chegarmos a esse tema, und sagen können, doch, jetzt sehe ich, wie Gott sich verherrlicht in diesen verschiedenen Haushaltungen. podemos dizer, agora eu vejo como Deus é glorificado em todas as dispensações. Jetzt zunächst mal zu dem Wort. E agora vamos ver a definição da palavra. Das Wort Haushaltung, das griechische Wort dafür, setzt sich zusammen aus zwei Wörtern. A palavra grega para dispensação é essa oikonomias, é composta de duas partes, Also einmal Oikos, das Haus, und dann Nomos, das Gesetz. ou seja, oikos a casa e nomos a lei. Und unser modernes Wort Ökonomie kommt auch daher. E a nossa palavra moderna, economia, também vem disso. Es geht also vom Grundsatz her darum, wie wird ein Haushalt verwaltet. Em princípio, e vem como é administrada uma casa. Damals gehörte zu einem Haushalt oft auch ein Betrieb und Bedienstete und so weiter. Naquele tempo, uma casa também, havia uma empresa ou uma oficina junto. Und ein Haushalt funktioniert ganz anders als ein anderer. E uma administração de uma casa funcionava de modo bem diferente da administração de outra casa. Oder man kann die Ökonomie als Beispiel nehmen. Ja, eine Marktwirtschaft funktioniert ganz anders als eine Planwirtschaft. Ou podemos também pensar, um plano de negócio no mercado funciona bem diferente de outro plano de negócio. Nun gibt es manche, die sagen, Haushaltungen kommen gar nicht vor in der Bibel. Alguns dizem que a dispensação não ocorre na Bíblia. Und deshalb stelle ich jetzt zwei Fragen. E agora eu quero fazer duas perguntas. Die erste ist, ob das Wort vorkommt. A primeira é se essa expressão ocorre na Bíblia. Und die zweite Frage ist, ob das Prinzip, das Konzept vorkommt. E a segunda pergunta é se esse princípio, esse conceito também aparece. Ja, die Antwort wird sich jeder schon denken. Das ist ja und ja. A resposta já é clara, é sim e sim. Das Wort Haushaltung oder auch das abgeleitete Wort Verwalter oder Haushalter kommen mehrfach vor in der Bibel. Essa palavra dispensação ou outras palavras similares. In Lukas 16 spricht der Herr Jesus von dem ungerechten Verwalter. Essas palavras similares ocorrem várias vezes. Em Lucas 16 aparece um mordomo injusto. Also jemand, der mit einer Verwaltung betraut war. Ou seja, alguém que foi confiado uma administração. Also ein zweiter Aspekt oder Zusammenhang, in dem das Wort vorkommt, ist, wenn Paulus über seine eigene Aufgabe spricht. Então, a segunda vez que esse conceito aparece é quando Paulo fala de uma tarefa que foi confiada a ele. Er sagt im 1. Korintherbrief und auch in Epheser und Kolosser, dass der Herr ihn mit einer Verwaltung betraut hat. Ele disse em 1 Coríntios, em Efésios e Colossenses que Deus lhe confiou uma tarefa, uma administração. Und dann kommt eine ganz interessante Stelle. E aí temos uma passagem bem interessante. In Epheser 1,
da kommt der Ausdruck vor, die Verwaltung der Fülle der Zeiten. Em Efésios 1:10 aparece a expressão dispensação da plenitude dos tempos. Da wird tatsächlich dieser Ausdruck Ökonomia oder Verwaltung in diesem Sinne benutzt. Então, nesse contexto, é usado essa palavra dispensação ou administração, essa palavra oikonomia. Paulus sagt in Epheser 1, Gott wollte euch seinen Plan mitteilen. Paulo diz em Efésios 1:10 que Deus queria comunicar um plano. Und dieser Plan ist, dass einmal alles zusammengebracht wird unter ein Haupt. Esse plano é que Deus há de congregar tudo debaixo de uma cabeça, Christus. Cristo. Ja, das ist heute noch nicht der Fall. Hoje isso ainda não ocorre, Aber das ist Gottes Plan. mas esse é o plano de Deus. Und interessanterweise steht dabei, die himmlischen Dinge und die irdischen Dinge. E interessantemente aparece também junto as coisas celestiais e as coisas terrestres. Und das deutet schon an, dass Gott zwei Programme hat. E isso dá a entender que Deus tem dois programas. Eins ist ein himmlisches Programm, das andere ist ein irdisches Programm. Um é o programa celestial e o outro é o programa terrestre. Und in dieser Verwaltung der Fülle der Zeiten wird Christus das Haupt sein über beides. E nessa dispensação da plenitude dos tempos, Cristo vai ser o administrador de ambos os programas. Aber jetzt geht es mir erstmal nur darum, es ist tatsächlich ein biblischer Ausdruck. Então, esse é de fato um termo bíblico. Und dann benutzt Paulus das Wort nochmal im Epheserbrief. E Paulo usa mais uma vez esse termo no livro de Efésios. Und er spricht in Kapitel 3, Vers 9 von der Verwaltung des Geheimnisses. E ele usa o termo a dispensação ou administração do mistério. Er hatte gesprochen über das Geheimnis des Christus, Ele fala do mistério de Cristo, die Verbindung zwischen Christus und der Versammlung. da ligação, da conexão entre Cristo e a igreja. Und dann sagt er, ja, es gibt auch eine Verwaltung dieses Geheimnisses. E ele diz que existe uma administração desse mistério. Und er betet dafür, dass die Epheser wissen, was diese Verwaltung ist. E ele ora para que os efésios entendam qual é essa administração. Und das bringt mich zu der zweiten Frage, ist das Konzept biblisch? E aí chegamos à próxima pergunta, será que esse conceito é bíblico? In einem Sinn haben wir das schon beantwortet mit Epheser 1, Vers 10. Já respondeu essa pergunta com Efésios 1:10. Gott sagt, ja, es wird eine Zeit kommen, wo es eine ganz andere Verwaltung gibt als heute. Deus diz sim, haverá tempo que haverá uma administração totalmente diferente de hoje. Aber darüber hinaus lassen sich ganz verschiedene Zeitepochen oder Verwaltungen oder Haushaltungen erkennen in der Bibel. Mas podemos também reconhecer na Bíblia diferentes épocas, diferentes dispensações, diferentes administrações. Und damit meine ich einfach Folgendes, Gott handelt nicht zu allen Zeiten gleich. Então podemos ver que Deus não age sempre da mesma maneira. Er handelt auch nicht mit allen Menschen gleich. Também não age da mesma maneira com todos os homens. Um es salopp auszudrücken, er ändert manchmal die Spielregeln. Er ändert manchmal die Spielregeln. Ele por vezes muda as regras do jogo. Manche haben damit Mühe. Alguns têm dificuldades com isso. Und wir werden noch auf einige Einwände eingehen. E nós iremos abordar alguns contra-argumentos contra isso. Aber was wir zeigen wollen ist, es gibt diese Haushaltungen. O que queremos mostrar é que existem dispensações. Und man könnte sie beschreiben durch folgende Kennzeichen. E podemos descrever ela por certas características. Es beginnt damit, dass Gott eine Offenbarung gibt. Ele começa pelo fato que Deus dá uma revelação. Ja, dass darlegt, wie die Verwaltung jetzt funktionieren soll. Que ele mostra como essa administração deve funcionar. Und zweitens ergibt sich daraus eine Verantwortung für den Menschen. E segundo, ocorre a responsabilidade do ser humano. Und drittens stellt man fest, dass der Mensch im Allgemeinen dann sehr schnell versagt. E o que podemos ver que geralmente o ser humano falha rapidamente. Warum ist das so wichtig? Por que isso é tão importante? Muss man das eigentlich wissen als Christ? Será que precisamos conhecer isso como cristãos? Ich glaube, es ist sehr wichtig. E é muito importante.
Und ich möchte jetzt eine Geschichte ausleihen, die Bruder Ironside einmal erzählt hat. E eu gostaria de contar uma história agora que o irmão Ironside contou. Er erzählt von Betty. Ele contou sobre Betty. Sie war eine Helferin in einem Haushalt, Ela era uma empregada em uma casa, ein Arbeiterhaushalt. era uma empregada doméstica. Und jeden Morgen um 5 Uhr stand sie auf E toda manhã, lá pelas 5 horas da manhã, ela acordava. und machte Frühstück und Brote fürs Mittagessen fertig. Então fazia o café da manhã, também um lanche lá para o almoço. Und um 5:30, da läutete sie die Glocke und weckte das ganze Haus auf. E aí 5h30 ela tocava no sino e acordava toda a casa. Und dann kamen alle runter und frühstückten. E aí todos desciam e iam comer o café da manhã. Nach einiger Zeit bekommt Betty eine neue Stelle. Mas um tempo depois, Betty arranjou um novo emprego. Die neue Stelle ist in einer Villa bei einem Bankier auf dem Hügel. Então novo emprego era lá numa mansão, em uma colina. Und die Frau des Bankiers möchte Betty einweisen. E a dona de casa gostaria de agora de dar as orientações para a Betty. Und sagt, ich werde dir jetzt genau erklären, wie alles funktioniert in unserem Haushalt. Ela disse, eu vou te esclarecer exatamente como funciona nessa administração da casa. Und Betty sagt, nein, das brauche ich nicht, ich habe Erfahrung, ich weiß Bescheid. E Betty falou, não, eu não preciso disso, eu já tenho experiência, sei o que fazer. Ihre Herrin ist erstaunt, A sua patroa ficou muito aber sagt, na gut, espantada. versuchen wir es. Aba? Aber sagt, na gut, versuchen wir es. E ele disse, então, bom, vamos tentar. Und ihr könnt euch denken, was passiert. E aí vocês podem imaginar o que aconteceu. Am nächsten Morgen steht Betty um 5 Uhr auf. Na manhã seguinte, Betty acordou às 5 horas da manhã. Um 5:30 läutet sie die Glocke Às 5h30 ela tocou o sino. und der ganze Haushalt des Bankiers ist sehr verwirrt. E aí toda aquela casa daquele banqueiro Und die Frau sagt, está toda confusa. was soll denn der Krach hier mitten in der Nacht? Perguntou à dona de casa o que significa todo esse barulho aqui. Ja, sagt Betty, ich habe schon Frühstück gemacht und die Brote fürs Mittagessen. Olha, eu já preparei o café da manhã, disse Betty, e também já preparei o lanche para vocês levarem. Ja, sagt die Frau, bei uns geht niemand vor 9 Uhr zur Arbeit. Aí a moça disse, a dona de casa disse, olha, aqui ninguém vai para o trabalho antes das 9 horas da manhã. Und es nimmt auch niemand Brote mit. E também ninguém leva um lanche para o trabalho. Ja, so hat Betty gelernt, Então assim Betty aprendeu dass man verstehen muss, in welcher Haushaltung man lebt. que precisamos entender em que dispensação nós vivemos. Was heißt das für Christen? O que isso, Wenn wir Haushaltungen nicht unterscheiden, dann können wir die Bibel nicht verstehen. o que isso significa? Se não entendemos as dispensações, nós não vamos entender a Bíblia. Wir können auch nicht die Rolle verstehen, die wir spielen sollen. Nós não podemos compreender o nosso papel que devemos cumprir. Was ist eigentlich unsere Berufung? Was sind unsere Ziele, Aufgaben und so weiter? Qual é a nossa vocação, tarefas, objetivos, futuro e assim por diante. Wir können dann auch nicht zur Ehre Gottes leben. Não podemos então viver para a honra de Deus. Und wir können auch nicht verstehen, was um uns herum passiert, in Geschichte, Politik und so E weiter. também não iremos compreender o que ocorre em torno de nós, sobre história, política, futuro e assim por diante. Vielleicht mal ein paar Beispiele. Talvez aqui alguns exemplos. Wenn ich nicht verstehe, dass es Unterschiede gibt zwischen Haushaltungen, Se eu não entender que existem diferenças nas dispensações, dann könnte ich einen Psalm nehmen, wo Rache gewünscht wird für die Feinde. então eu posso pegar um salmo que deseja vingança aos inimigos Und würde denken, ja, jetzt muss ich auch Rache wünschen und Gericht wünschen für meine Feinde. e aí eu posso imaginar, então eu também quero agora desejar vingança sobre os meus inimigos. Könnte auf die Idee kommen, das Gesetz halten zu wollen. Posso chegar à conclusão que eu quero cumprir a lei. Vielleicht sogar den Sabbat. Quem sabe até o sábado. Und wenn ich konsequent bin, müsste ich sogar sonntags ankommen mit einem, ja, vielleicht sogar samstags ankommen mit einem Tieropfer. E quem sabe, se for consequente no raciocínio, eu vou chegar aí a querer oferecer sacrifícios de animais. Es könnte dazu führen, dass ich meine, ich muss Weihrauch verbrennen. Posso chegar à conclusão que eu vou querer queimar incenso. Oder eine besondere Klasse von Priestern haben, die zwischen mir und Gott stehen. Ou introduzir uma classe sacerdotal que esteja entre mim e Deus. Oder besondere heilige Gewänder tragen oder heilige Gebäude haben. Ou ter edifícios santos e vestimentas santas.
Und bitte, ich verurteile niemanden, der hiervon irgendetwas praktiziert, weil er es so verstanden hat. Por favor, eu não quero condenar ninguém aqui que o faça assim por ter entendido desse modo. Aber ich glaube, wir werden lernen auf dieser Konferenz, dass es nicht Gottes Wille ist. Mas eu creio que iremos aprender nessa conferência que essa não é a vontade de Deus. Wenn ich Haushaltung nicht verstehe, werde ich auch keine Freiheit haben, zum Vater zu beten. Se eu não entender as dispensações, não vou ter liberdade de orar ao Pai. Vielleicht kenne ich Gott dann nur als den Allmächtigen Talvez eu conheça Ele apenas como Todo-Poderoso. und keine Heilsgewissheit haben. E não tereis ter certeza da salvação. Vielleicht werde ich Gott bitten, dass er mir den Heiligen Geist gibt oder ihn nicht von mir wegnimmt. Ou pode ser que eu peço a Deus que Ele dê o Espírito Santo ou que não tire o Espírito Santo. Vielleicht werde ich auch herrschen wollen. Talvez eu também queira governar. Oder ich meine Aufgabe wäre, die Welt zu verbessern. Ou talvez eu acho que a minha tarefa é melhorar o mundo. Oder sie vorzubereiten, damit Christus kommen und das Reich aufrichten kann. Ou então fazer o bem para que Cristo venha a esse mundo e institua o seu reino. Ich glaube, wir sehen, es ist ein sehr weites Feld. Então podemos ver, panorâmica, campo muito vasto. Und ein Verständnis der Haushaltung wirkt sich in sehr vielen Lebensbereichen E aus. entendimento das dispensações está em diversas áreas de nossas vidas. Jetzt komme ich mal zu einigen Einwänden. Então agora quero ver algumas objeções. Manche haben Probleme mit dem Gedanken, dass Gott in einer Haushaltung anders handelt als in einer anderen Haushaltung. Alguns têm problemas em verificar que Deus possa ter agido de modo diferente de uma dispensação para outra dispensação. Und sie sagen, hat Gott sich etwa geändert? Eles dizem, será que Deus porventura teria mudado? Oder hat Gott vielleicht seine Meinung geändert? Ou será que Deus mudou sua opinião? Oder wusste Gott nicht, dass der Mensch versagen würde? Ou será que Deus não saberia que o ser humano iria falhar? Oder ist vielleicht Gottes Plan schiefgelaufen? Ou será que o plano de Deus foi por terra, falhou? Und überhaupt soll das heißen, dass der Weg der Rettung sich geändert hat? Ou será que então o caminho da salvação mudou? Ja, dann gibt es welche, die sagen, es ist noch schlimmer als das. E alguns ainda dizem algo pior do que isso. Diese Leute, die an Haushaltung glauben, Essas pessoas que creem nas dispensações, die glauben, dass Israel eine Zukunft hat auf der Erde. eles creem que Israel terá o futuro aqui, todo o futuro deles está aqui, no reino milenar. Und da kommen unsere ganzen Probleme her im Mittleren Osten. E aí temos todos esses problemas aí no Oriente Médio, Weil die Israelis ein Land haben wollen, das die Palästinenser als ihr Land betrachten. porque Israel quer ter uma terra que os palestinos entendem que é a terra deles. Ja, und daher kommt diese Auffassung der Haushaltungen unter starken Beschuss heute. Então a dispensações ocorre ataque imenso contra dispensações. Ich komme auf diese Einwände noch zurück. Eu irei voltar ainda nessa objeção, Aber bevor ich das tue, möchte ich aus der Bibel zeigen, mas antes que eu faça, eu quero mostrar da Bíblia dass es viele Stellen gibt, die beweisen, dass es haushaltungsmäßige Änderungen gibt. que diversas passagens da Bíblia comprovam que existem mudanças nas dispensações. Der erste Punkt ist so offensichtlich, dass man ihn kaum erwähnen möchte. A primeira é tão clara que podemos até nem querer mencionar, Aber eure Bibel hat ein Altes Testament und ein Neues Testament. mas vossas Bíblias têm o Antigo Testamento e o Novo Testamento. Der Bibelleser wird praktisch darauf gestoßen, es hat sich etwas geändert. O leitor da Bíblia, ele se confronta, mudou alguma coisa. Warum? Por quê? Jetzt fängt er an zu lesen und dann merkt er, im Alten Testament, da ist der Mensch unter Gesetz. Ele começa a ler e vê que no Antigo Testamento o ser humano tem lei. Gott erprobt ihn, Deus o põe à prova. er versagt immer wieder, Faz. er versagt immer wieder. Ele sempre falha, fracassa. Und es endet damit, dass Gott Gericht ankündigt. E sempre ocorre aí que o Deus traz juízo. Und sagt, ich muss das Land mit dem Bann schlagen. Ich muss einen Fluch bringen auf das Land. E ele diz, eu terei que trazer sobre essa terra a maldição sobre essa terra. Und dann blättert ihr zum Neuen Testament E aí vamos para o Novo Testamento, und da steht Evangelium.
E aí está o Evangelho, Gute Botschaft. a boa notícia. Und dann lest ihr weiter und da steht im ersten Vers direkt Jesus Christus. E aí no primeiro versículo vemos Jesus Cristo. Ja, das Geschlechtsregister von Jesus Christus, dem Temos Sohn a ge- Davids, dem Sohn Abrahams. Temos a genealogia de Jesus Cristo, descendente de Abraão. Und dann merkt ihr, es ist ein Wechsel eingetreten, da ist ein Retter. E aí vemos nele um Salvador. Und diese gute Botschaft, die wird nicht mehr auf Hebräisch verkündigt, E essa nova boa nova não está sendo proclamada em hebraico. Das Alte Testament war in Hebräisch geschrieben in der Sprache eines kleinen Volkes. O Velho Testamento, o Antigo Testamento foi escrito no idioma de um povo bem pequeno, Aber Griechisch war eine Weltsprache. mas grego era uma língua mundial. Und jetzt merkt ihr, Gott richtet sich plötzlich an die ganze Welt. E agora a palavra de Deus se dirige a todo mundo. Mit dieser Botschaft, es ist ein Retter da. Com essa mensagem, existe um Salvador. Und so ist es eigentlich schon offensichtlich, wenn man anfängt, die Bibel zu lesen, es gibt einen starken Wechsel. Então já se torna bastante claro quando começamos a ver a Bíblia que ocorre uma grande mudança. Dazu habe ich mal jetzt Beispiele aufgeschrieben aus der Bibel. Eu procurei também por alguns exemplos da Bíblia. Weiß nicht, ob wir die alle durchbekommen. Não sei se vamos chegar a ver todos eles, Aber ich mache so lange weiter, bis keiner mehr widerspricht. mas eu continuarei até que ninguém fale mais. Jedes Beispiel zeigt, es gibt einen Wechsel im Handeln Gottes. Cada mudança expressa uma mudança da maneira de Deus agir. Das erste Beispiel ist Abraham. Então, primeiro exemplo, Abraão. Gott ruft ihn Deus o chama und sagt, geh aus deinem Land und aus deiner Verwandtschaft und aus dem Haus deines Vaters in das Land, das ich dir zeigen werde. e ele diz: sai-te da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai para a terra que eu te mostrarei. So etwas hatte Gott noch nie getan. Até então, Deus nunca disse isso. Hatte Menschen Anweisungen gegeben vorher. Ele deu aos homens orientações. Hatte ihnen gesagt, wie sie sich verhalten sollten, da wo sie waren. Ele disse como deveriam se comportar aonde estavam. Aber er hatte noch nie jemandem gesagt, ich nehme dich weg von Land A und bringe dich nach Land B und fange etwas ganz Neues mit dir an. Mas ele nunca tinha dito antes: vou te tirar aqui da terra A, levar para a terra B e começar algo novo. Aber bei Abraham tat er das. Mas com Abraão ele o fez. Zweites Beispiel, O segundo exemplo, und ich nenne das fortschreitende Offenbarung. eu diria a revelação progressiva. Und das erinnert mich, Isso me relembra. und Bernd würde es mir sehr übel nehmen, wenn ich das jetzt vergessen würde. O Beto iria ficar bravo comigo se fosse esquecer isso. Es gibt ein sehr gutes Heft vorne am Büchertisch Tem um livrinho muito bom lá naquele livro, aquelas von, estantes lá na frente, von Georges André, de Georges André, die progressive Offenbarung Gottes. a revelação progressiva de Deus. Und da findet man sehr viel mehr darüber. Ich kann jetzt nur 2 Sätze sagen, also bitte gleich kaufen. Então, eu só posso falar um pouquinho sobre isso e, por favor, então podem comprar esse daqui que fala muito mais do que eu estou falando agora. Und wo wir gerade dabei sind, auch dieses Buch nicht E vergessen. agora que estamos falando sobre isso, por favor, não esqueçam desse livro. Ein Buch speziell über die Haushaltungen Um livro em especial sobre dispensações von Jacques-André Monard und Christian de Riem. Jacques André Monard e Christian Brehm. Fortschreitende Offenbarung. Então, revelação progressiva. Gott sagte etwas ganz Interessantes in 2. Mose 6. Deus fala uma coisa muito interessante em Êxodo 6:3. Steht in Vers 4, ich bin Abraham, Isaak und Jakob erschienen als Gott der Allmächtige. Eu apareci a Abraão, a Isaac e Jacó como Deus Todo-Poderoso. Aber mit meinem Namen Herr Mas habe pelo ich meu mich ihnen nicht kundgetan. Mas pelo meu nome, o Senhor, não lhes fui perfeitamente conhecido. Es ist nicht nur der Fall, dass Gott plötzlich einen anderen Namen benutzt, Isso não significa que Deus passa a ter outro nome. sondern er weist darauf hin. Aber? Er zeigt mit dem Finger darauf. Ele aponta com o dedo para isso. Er sagt zu Mose, ich habe damals mit Abraham gesprochen. Ele diz para Moisés:
olha, eu falei com Abraão, Ich habe mich zu erkennen gegeben als Allmächtiger. eu me dei a reconhecer como o Todo-Poderoso, Aber ich habe ihm nicht gesagt, dass ich noch einen anderen Namen habe. mas eu não lhes falei que havia outro nome. In manchen Bibeln steht Jehova, in manchen Bibeln steht Jahwe. Em algumas Bíblias está Jeová, outras Javé, Oder auch wiedergegeben mit der Herr. ou então pelo nome Senhor nessas letras maiúsculas. Dieser Name hat wieder eine neue Bedeutung. Essa palavra tem outro significado. Es geht hier um den Gott, der sich kümmert um sein Volk, Se trata de Deus que cuida der eine do Beziehung seu zu dem povo, Volk haben que möchte, quer ter relacionamento com o seu povo, der sieht, wie es leidet in Ägypten, que os tira do Egito. Hat Gott nicht das Recht? Será que Deus não tem o direito? Gott sagt nicht, dass das, was er vorher gesagt hatte, falsch war. Deus não diz o que ele falou antes estava errado. Gott sagt auch nicht, dass er sich geändert hat. Deus também não diz que ele se mudou. Er war immer noch allmächtig. Ele sempre foi o Todo-Poderoso. Aber er hat jetzt etwas von sich geoffenbart, was vorher nicht geoffenbart war. Mas ele se revelou algo de si mesmo que antes não tinha revelado. Und im Neuen Testament No Novo Testamento, kommt die höchste und schönste Seite dieser Offenbarung. nós temos o aspecto mais bonito dessa revelação. Da sagt er, ich bin nicht nur allmächtig, ich bin nicht nur Jahwe, ich bin auch der Vater. Ele diz: eu não sou apenas o Todo-Poderoso, não sou apenas Javé ou Jeová, eu também sou o Pai. Das dritte Beispiel ist der neue Bund. Então, o terceiro exemplo é a nova aliança. Darauf kommen wir noch ausführlich. Sobre isso ainda trataremos com detalhes. Ich erwähne jetzt nur, dass Gott den neuen Bund und den alten Bund gegenüberstellt. Eu apenas quero mostrar que Deus faz contraste entre a antiga aliança e a nova aliança. Er sagt in Jeremia 31, ich werde einen neuen Bund machen. Ele diz em Jeremias 31, eu farei uma aliança nova. Und dann sagt er, aber nicht so wie den alten Bund. Mas ele também diz, não conforme a aliança antiga. Darf Gott das nicht? Será que Deus não pode fazer isso? Gott ist souverän. Deus é soberano. Er kann einen Vertrag schließen mit Mose Ele pode fazer contrato com Moisés, und dann sagt er, aber in der Zukunft werde ich einen ganz anderen Vertrag schließen. mas no futuro farei contrato totalmente diferente. Johannes 1, Vers 17. João 1, versículo 17. Das Gesetz wurde durch Mose gegeben, A lei foi dada por Moisés, die Gnade und die Wahrheit ist durch Jesus Christus geworden. a graça e a verdade vieram por Jesus Cristo. Zweifelt noch jemand, Será que alguém ainda tem dúvidas dass es einen Wechsel gibt? que ocorre uma mudança? Das ist eine ganz klare Gegenüberstellung. Contraste bastante claro. Das Gesetz und Gnade, A lei e a graça. Mose und Christus. Moisés e Cristo. Und Mose hat das Gesetz gegeben, E Moisés deu a lei, aber durch Christus ist Gnade und Wahrheit geworden. mas por meio de Jesus Cristo, a graça e a verdade vieram ou veio. Er gibt etwas ganz anderes und er übertrifft Mose meilenweit. Ocorre algo bastante diferente e ainda sobrepuja Moisés. Zu diesem Thema Gesetz und Gnade, Sobre esse tema, lei e graça, Paulus sagt in Römer 6, ihr seid nicht unter Gesetz. Paulo diz em Romanos 6,14, vós não estáis debaixo da lei. Er sagt jetzt noch, es gibt keinen haushaltungsmäßigen Wechsel. Ele disse, essa dispensação não ocorre mais, houve uma mudança. Erzählt das mal den Juden im Alten Testament. É. Erzählt das mal den Juden im Ah. Alten Testament. Diga isso para os judeus no Antigo Testamento. Ihr seid nicht unter Gesetz. Vocês não estão sobre a lei, debaixo da lei. Wäre undenkbar gewesen. Seria inimaginável no Antigo Testamento isso. Aber den Christen kann Paulus sagen, ihr seid nicht unter Gesetz. Mas aos cristãos, Paulo poderia dizer, não estáis debaixo da lei. Eine ganz klare Stelle zu diesem Thema, auch in Galater 3. Uma passagem bastante clara também em Gálatas 3. Bevor der Glaube kam, wurden wir unter dem Gesetz bewahrt.
Mas antes que a fé viesse, estávamos guardados debaixo da lei. Ja, der Glaube ist der Christ. Essa fé é a fé cristã. Wir waren eingeschlossen auf diesen Glauben hin. Nós estávamos encerrados para essa fé. Und jetzt dabei, der geoffenbart werden sollte. É, Der geoffenbart werden sollte. ok. Isso deveria ser revelado, então. Das heißt auch, es gab eine Zeit, wo der Glaube nicht zu sehen war und dann war er doch zu sehen. Havia um tempo que essa fé não podia ser vista, mas depois ela foi vista. Da aber der Glaube gekommen ist, Mas agora que a fé veio, sind wir nicht mehr unter einem Erzieher. então não estamos mais debaixo desse aio. Also wieder ein ganz klarer Wechsel. Então, mais uma vez, uma mudança muito clara. Oder nehmen wir mal den Ort der Anbetung. Ou então vamos tomar como exemplo o lugar de adoração. Im Alten Testament hatte Gott gesagt, ich suche mir einen Ort aus, No Antigo Testamento, Deus disse: eu procurarei por um local, Jerusalem, Jerusalém, da lasse ich meinen Namen wohnen. naquele local eu vou, o meu nome habitará nesse local. Jetzt sagt der Jesus plötzlich, es kommt eine Stunde, da werdet ihr weder auf diesem Berg noch in Jerusalem anbeten. Mas o Senhor Jesus disse: a hora vem que nem neste monte, nem em Jerusalém adorareis o Pai. Im Alten Testament ein festgelegter geografischer Ort. No Antigo Testamento havia um local geográfico determinado, Im Neuen Testament gibt es nur noch einen geistlichen Ort. e no Novo Testamento existe apenas um local espiritual. 2 oder 3 versammelt zu meinem Namen hin. 2 ou 3 reunidos ao meu nome. Aber auch das, was gebracht wurde, ist anders. Mas também aquilo que foi trazido é outro. Im Alten Testament waren es Opfertiere. No Antigo Testamento temos sacrifícios de animais. Im Neuen Testament geistliche Schlachtopfer, Agora, no Novo Testamento, temos sacrifícios espirituais. Opfer des Lobes. Sacrifícios de louvor. Beispiel 7, das Priestertum. Por exemplo, o sacerdócio. In Israel gab es nicht so viele Priester. Em Israel não havia tantos sacerdotes. Aus 12 Stämmen war nur ein Stamm, der Stamm Levi. Das 12 tribos, apenas a tribo de Levi. Und in dem Stamm gab es nur eine Familie, die von Aaron. E nessa tribo só havia uma família, a família de Arão. Ja, nur die Söhne Aarons waren Priester. Arão e seus filhos foram sacerdotes. Jetzt blättert ihr weiter zum Neuen Testament. Se vamos para o Novo Testamento, Und Petrus schreibt, ihr seid ein heiliges Priestertum. então Pedro ele escreve: vós sois sacerdócio santo. Plötzlich sind alle Gläubigen Priester. De repente, todos os crentes são sacerdotes. Es gibt keine Klasse von Priestern mehr, die zwischen Gott und dem Menschen steht. Não existe mais uma classe de sacerdotes que está entre Deus e os homens. Beispiel 8, kommen wir nochmal auf Gottes Offenbarung. Exemplo 8, chegamos à revelação de Deus. Ein ganz deutlicher Vers in Hebräer 1. Versículo bastante claro aqui em Hebreus 1. Gott hat vielfältig und auf vielerlei Weise ehemals zu den Vätern geredet in den Propheten. Havendo Deus antigamente falado muitas vezes e muitas maneiras aos pais pelos profetas. Das ist das Alte Testament. Esse é o Antigo Testamento. Gott hat gewissermaßen immer einen Puzzlestein gegeben. Deus, de certo modo, sempre deu uma peça de um quebra-cabeça. Alles war richtig, aber man hatte kein vollständiges Bild. Tudo estava correto, mas nós não vimos a figura completa. Und dann heißt es, dann hat er am Ende dieser Tage zu uns geredet im Sohn. E aí diz, nos falou-nos nesses últimos dias pelo Filho. Das ist nicht mehr eine fragmentarische Offenbarung, sondern eine vollständige Offenbarung. Essa não é mais uma revelação fragmentária por pedaços, mas sim uma revelação completa. Und nicht mehr durch die Propheten, sondern er spricht in einer Person. E não pelos profetas, mas ele fala por uma pessoa. Beispiel 9 erwähne ich jetzt nur, Galater 4, ein ganz interessanter Abschnitt. Gálatas 4, mais um exemplo que eu quero mencionar. Paulus sagt, im Grunde genommen, wir waren Knechte, jetzt sind wir Söhne. Paulo basicamente diz, antes éramos servos, mas agora somos filhos. Und das hat sich alles geändert
mit dem Kommen des Herrn Jesus. Isso mudou tudo com a vinda do Senhor Jesus. Ein ganz interessanter Ausdruck noch in 1. Korinther 10. Uma expressão muito interessante em 1 Coríntios 10. Paulus spricht über das Alte Testament Paulo fala sobre o Antigo Testamento. und dann sagt er, diese Dinge sind alle Vorbilder für uns. Ele diz todas essas coisas são figuras para nós. Auf uns ist das Ende der Zeitalter gekommen. E para nós chegou os fins dos séculos. Diese alttestamentliche Zeit, wo der Mensch erprobt wurde, ist jetzt vorbei. Esse tempo do Antigo Testamento, quando Deus pôs à prova o homem, passou. Jetzt ist Christus gekommen Agora veio Cristo. und jetzt können wir etwas lernen aus diesen Begebenheiten im Alten Testament. E agora podemos aprender alguma coisa desses acontecimentos no Antigo Testamento. Aber diese Zeit der Erprobung ist vorbei. Mas esse tempo de prova passou. Da gibt es später im Hebräerbrief ein ganzes Kapitel, das von dieser Änderung spricht. Temos todo um capítulo aqui em Hebreus 10 que fala sobre essa mudança. Kapitel 10. Hebreus capítulo 10. Da steht in dem Gesetz, da hatte man die Tieropfer, heute kennen wir das Opfer Christi. Lá na antiga dispensação, no Antigo Testamento, tínhamos sacrifícios de animais, agora temos sacrifício de Cristo. Das Gesetz war ein Schatten, wir haben die Sache selbst. No Antigo Testamento tínhamos a sombra, agora temos a imagem. Das Gesetz hat nie den Anbeter vollkommen gemacht. A lei nunca aperfeiçoou os adoradores. Ja, der Anbeter hatte immer noch Angst, in die Nähe Gottes zu kommen. Os adoradores sempre tinham medo de chegar à presença de Deus. Aber jetzt sind geheiligte, vollkommen gemachte Anbeter da. Mas agora temos adoradores perfeitos, aperfeiçoados. Es gibt auch keine jährlichen Opfer mehr, sondern ein für allemal ist Christus geopfert. Não existe uma oferta feita ano por ano, mas uma oferta que foi feita uma vez por todas. Und früher musste der Priester stehen, heute hat unser hoher Priester sich gesetzt. E antigamente o sacerdote ele precisava estar de pé. Hoje o sumo sacerdote se assentou. Und in der Zeit des Alten Testamentes wurden die Sünden nie weggenommen. No Antigo Testamento os sacrifícios nunca tiraram pecados. Aber Christus ist gekommen zur Abschaffung der Sünde. Mas Cristo veio para eliminar os pecados. Es gibt jetzt Vergebung. Agora existe perdão. Und das Opfer wird nie mehr wiederholt. E esse sacrifício nunca mais ocorrerá novamente. Ich glaube, spätestens hier spürt man etwas von diesem gewaltigen Wechsel. E nesse capítulo podemos ver um pouco esse contraste dessa poderosa mudança. Aber vielleicht sagt jemand jetzt, gut, das sehe ich noch ein, es gibt einen Wechsel zwischen Altem und Neuem Testament. Então, queremos ver mais uma vez, mais um exemplo aí de diferença entre Antigo e Novo Testamento. Aber ab jetzt ändert sich nichts mehr. Quem sabe eu posso ver isso, mas eu posso também pensar, mas daqui em diante talvez não mude nada. Zumindest wird kein Reich mehr aufgerichtet auf der Erde. Quem sabe eu digo, não vai haver nenhum reino que será constituído aqui na Terra. Sondern das Leben geht jetzt immer so weiter und vielleicht gibt es irgendwann dann ein Ende der Welt. Mas a vida continua sempre e vai continuar assim. Quem sabe vai continuar assim até chegar o final do mundo. Was sagt Hebräer 1? Mas o que Hebreus 1 diz? Setze dich zu meiner Rechten, Assenta-te à minha destra, bis ich deine Feinde hinlege als Schemel deiner Füße. até que ponha teus inimigos por escabelo de teus pés. Wer ist gemeint? Natürlich Christus. De quem se trata aqui? Wann hat er Cristo. sich gesetzt zur Rechten Gottes? Quem se sentou à direita de Deus? Ja, nach seinem Tod und seiner Auferstehung. Quando? Cristo, depois de sua morte e sua ressurreição. Schon in der christlichen Zeit. Já nesse tempo do cristianismo. Aber er wartet. Mas ele espera. Er sagt nicht, jetzt passiert nichts mehr. Ele não diz, não vai acontecer mais nada. Er hat Feinde auf der Erde. Ele ainda tem inimigos nessa terra. Und diese Feinde werden einmal besiegt werden. E esses inimigos serão uma vez vencidos. Und Gott sagt zu ihm, sitze jetzt an meiner Rechten E und warte auf diesen Augenblick.
E Deus diz: assenta-te à minha destra e espere por esse momento. Eine Stelle von vielen, die andeuten, dass es einen gewaltigen Wechsel auch noch geben wird in der Zukunft. Uma passagem de muitas que indicam que haverá uma mudança no futuro. Jetzt können wir auf die Einwände eingehen. E aqui podemos entrar nas objeções. Hat Gott sich etwa geändert? Será que Deus se mudou? Gott hat sich natürlich nicht geändert. E a resposta é claro que não. Er ist der Unwandelbare. Ele é o imutável, aquele que não muda. Er hat nur im Laufe der Zeit mehr von sich zu erkennen gegeben. Apenas durante o tempo ele se deu a revelar de si mesmo mais. Und er hat zu verschiedenen Zeiten anders gehandelt. E durante épocas distintas ele agiu de modo distinto. Aber das heißt gar nicht, dass er sich verändert hat. Mas isso não significa que ele tenha mudado. Hat Gott etwa seine Meinung geändert? Será que Deus mudou a sua opinião? Gott hat auch nicht seine Meinung geändert. E Deus também não mudou a sua opinião. Er ändert seine Einstellung dem Menschen gegenüber, wenn der Mensch Buße tut, ja. Ele muda, ou como se diz aqui, se arrepende quando o homem se converte, a sua maneira de ver. Aber Gott ist nicht ein Mensch, der sich gereuen lässt, in dem Sinn, dass er sich einfach anders überlegt. Mas ele não é aquele que se arrepende por mudar de opinião. Die dritte Frage ist ganz wichtig. A terceira pergunta é muito importante. Wusste Gott denn nicht, dass der Mensch versagen würde? Será que Deus não sabia que o homem iria falhar? Die verschiedenen Haushaltungen werden beweisen, dass der Mensch immer wieder versagt. As diferentes pensações sempre mostram que o homem sempre falha, fracassa. Und das zeigt uns, warum die Gnade notwendig ist. Isso nos mostra por que a graça é tão importante. Weil der Mensch aus eigener Kraft nicht kann. Porque nós, homens, não conseguimos por nossas forças. Gott wusste das natürlich im Voraus. Deus sabia isso já de antemão, Aber wir wussten es nicht. mas nós não o sabíamos. Und ich glaube, wir hätten es auch nicht geglaubt. E eu penso que nós também não teríamos acreditado nisso. Wir hätten gesagt, ach, man hätte doch nur dem Menschen ein klares Gesetz geben müssen. Diríamos, nós só precisávamos dar uma lei bem clara ao homem. Oder dieses oder jenes probieren müssen. Ou quem sabe poderíamos experimentar isso ou aquilo. Aber Gott hat bewiesen in diesen verschiedenen Haushaltungen, dass das alles nicht geht. Mas Deus demonstrou por essas diferentes dispensações que isso não funciona. Ein anderer Einwand ist, ja, ist Gottes Plan denn gescheitert? Uma outra objeção é, será que o plano de Deus falhou? Gottes Plan wird nie scheitern. E a resposta é, o plano de Deus jamais irá falhar. Was passiert ist, dass Gott erst einmal den Segen dem ersten Menschen anvertraut, also dem Menschen in Verantwortung. O que ocorre é que Deus colocou o primeiro homem, deu uma responsabilidade ao primeiro homem. Und dann Confiou a versagt der ele. Mensch E aí, esse homem falhou und dann gibt Gott den Segen neu. e Deus dá uma outra bênção. Ele deu uma bênção antes, dá agora uma outra bênção. Aber auf der Basis der Gnade. Auf der Basis der Gnade. Mas na base de todas essas bênçãos está a graça. Es gibt noch einen Einwand, der heißt, hat sich etwa der Weg der Errettung geändert? Podemos ter outra objeção, será que o caminho à salvação mudou? Das hat er sich auch nicht. E a resposta é não. Errettung ist immer aus Glauben erfolgt. A salvação sempre ocorreu pela fé, Ja, von Adam und Eva an. de Adão e Eva em diante. Das, was geglaubt wurde, hat sich geändert. Aquilo, o conteúdo em que se acreditava mudou. Ja, die Gläubigen im Alten Testament, die konnten nicht glauben an ein vollbrachtes Werk Christi. Os crentes do Antigo Testamento não podiam crer ou ter fé na obra completa de Cristo. Aber der Weg zur Errettung ist immer derselbe. Man glaubt das, was Gott geoffenbart hat. Mas o caminho da salvação é sempre o mesmo. Nós cremos, temos fé naquilo que Deus nos revela. Ja, der letzte Einwand war, ob diese bösen Dispensationalisten nicht schuld sind an der Nahostkrise. E a outra objeção é, será que a visão dispensacionalista não leva aos conflitos no Oriente Médio?
Ich glaube, die Antwort ist nein. E eu creio que essa resposta, essa pergunta é não. Aber wir haben ein ganzes Kapitel darüber später. Mas teremos todo um tema, todo um capítulo sobre isso, falaremos mais adiante. Ich möchte mal versuchen, so die Hauptbausteine der Lehre der Haushaltung zu zeigen. Eu gostaria de mostrar as principais pedras de construção do dispensacionalismo. Und sie bauen eigentlich logisch aufeinander auf. E eles se constroem de forma lógica. Der Ausgangspunkt ist, dass man Gott beim Wort nimmt. O primeiro princípio é a interpretação literal da Bíblia. Das heißt, dass man die Bibel buchstäblich versteht. Significa que iremos entender a Bíblia ao pé da letra. Natürlich gibt es Symbole, Naturalmente ocorrem símbolos, aber man ändert nicht einfach die Bedeutung von Worten. mas nós não modificamos o significado das palavras. Das würde auch kein Jurist zulassen in einem Vertrag. Nenhum jurista ou advogado vai querer isso em um contrato. Worte haben eine Bedeutung. As palavras têm um significado. Und wenn Gott sagt, ich gebe deinen Nachkommen dieses Land auf ewig, E quando Deus diz, eu darei essa terra à tua descendência eternamente, dann meint er genau das. então ele pensa exatamente isso. Das ist der Grundbaustein für die Haushaltung. Essa é a pedra básica de construção da dispensação. Man erlaubt Gott, das zu meinen, was er sagt. Nós, aquilo que o Senhor diz é o que o Senhor pensa. Aquilo que Deus diz é o que Deus pensa. Und das führt direkt zu dem zweiten Baustein. E aí vamos para o segundo bloco de construção. Man erkennt, es gibt einen Unterschied zwischen Israel und der Versammlung. Nós reconhecemos que existe uma diferença entre igreja e Israel. Und wenn das klar ist, versteht man auch den Punkt 3. E quando isso se torna claro, também entenderemos o ponto 3. Die Versammlung ist nicht unter einem Bund. A igreja não está debaixo de uma aliança. Israel ja, aber nicht die Versammlung. Israel sim, mas não a igreja. Und den vierten Punkt haben wir schon angedeutet. O quarto ponto já mencionamos um pouco. Gott hat den Menschen oft erprobt, Deus colocou o homem à prova, aber es endet am Kreuz. mas isso terminou na cruz. Da hat der Mensch den Sohn Gottes verworfen, gekreuzigt. O homem rejeitou a Cristo e crucificou-o. Und jetzt sagt Gott, ich gebe dem Menschen keinen Weg mehr, um durch Werke gerettet zu werden. E agora Deus diz, eu não darei mais nenhuma oportunidade para o homem ser salvo por meio de obras. Es geht nur durch Gnade. Agora apenas por meio de graça. Ich erprobe den Menschen nicht mehr. Não vou prová-lo mais. Und Christen sind seitdem auch, oder Christen sind auch nicht unter Gesetz. E cristãos não estão mais debaixo da lei. Dann kommen wir zu den letzten beiden Bausteinen. E aí chegamos no último bloco de construção. Und die folgen auch aus dem ersten. E eles também decorrem do primeiro bloco. Vielleicht haben einige schon mal gehört von John Nelson Darby, Talvez alguns aqui já ouviram de John Nelson Darby. der zu großen Teilen diese Lehren entdeckt hat in der Bibel. Ele reconheceu em boa parte, ou reconheceu esse ensino na Bíblia. Und er hatte mit 26 Jahren einen sehr schweren Reitunfall. E ele, quando tinha 26 anos, ele teve um acidente quando caiu do cavalo. Er verbrachte 3 Monate im Krankenhaus. Ficou 3 meses lá no hospital. Und in der Zeit las er die Bibel. E durante esse tempo ele leu a Bíblia. Und er spricht nachher über diese Zeit. E aí mais tarde ele falou sobre esse período. Und er sagt, in dieser Zeit hat der Herr mir aus der Bibel 2 ganz wichtige Punkte gezeigt. O que o Senhor me mostrou pela Bíblia 2 pontos de forma muito clara. Der erste ist, ich darf jeden Tag auf meinen Herrn warten. O primeiro que eu posso aguardar o Senhor todo dia, cada dia. Es gibt nichts, was vorher noch passieren müsste. Não há nada mais que precisa ocorrer. Kein Ereignis.
nenhum acontecimento, Keine Drangsal, kein Antichrist, nichts muss passieren. Der Herr kann jeden Moment kommen. nenhum acontecimento, nenhuma tribulação, não o anticristo, o Senhor pode vir a qualquer momento. Und das Zweite, was verstanden hat in E dieser o Zeit, segundo ponto que ele entendeu, hat das in Jesaja 32 gelesen, ele leu Jeremias 23, dass eine Zeit kommen Isaías wird, 23, wo Israel wieder in seinem Land sein wird. que haverá tempo que Israel estará novamente em sua terra, Und wo Christus als König dort über sein Volk herrschen wird. onde Cristo reinará lá como rei. Wie hat das herausgefunden? Ele, Ja, wie hat das como ele descobriu isso? Como reconheceu isso? Einfach indem das Alte Testament so gelesen hat, ja, wie es geschrieben ist. Ele reconheceu isso quando ele foi ler o Antigo Testamento e da mesma maneira que está escrito no Antigo Ohne es Testamento. zu vergeistlichen, Ele não espiritualizou as palavras. ohne Wörter umzudefinieren. Ele não definiu de novo as palavras. Das sind jedenfalls 7 sehr wichtige Bausteine. Então, esses são 7 blocos de construção muito importantes. Und wir werden auf einige davon noch näher eingehen im Laufe der Konferenz. E durante esse congresso, nós iremos deter nesses pontos com maiores detalhes. Kurze Zusammenfassung ist die letzte Folie. Então, último slide, resumo. Der Gedanke, dass Gott mit allen Menschen zu aller Zeit gleich handelt, ist nicht haltbar. O pensamento de que Deus age igual para com todos os homens em todos os tempos é insustentável. Gott kann unterschiedliche Regeln geben. Deus pode agir de modos distintos. Hat das Recht und guten Grund, verschiedene Haushaltungen einzuführen. Ele tem o direito e bom motivo para introduzir diversas dispensações. Erstens, weil souverän ist. Primeiro, porque ele é soberano. Zweitens, den Menschen zu erproben. O segundo, para colocar o ser humano à prova. Und drittens, seine Gnade zu erweisen. E o terceiro, para demonstrar a sua graça. Wenn ich das etwas allgemeiner ausdrücken darf, seine Herrlichkeit zu zeigen. E se posso mostrar isso de modo mais geral, para mostrar a sua glória. Wenn man das Thema der Haushaltungen erfasst, quando compreendemos esse tema de as dispensações, ich weiß nicht, was ihr macht mit einem Schüler, der bei jedem Test versagt. Eu não sei o que vocês fazem com os alunos que para cada teste ele fracassa. Und der Mensch war noch schlimmer, weil das war nicht nur, dass nicht konnte, sondern wollte auch nicht. E com o ser humano ainda é pior, porque não é só porque ele não conseguia, mas também porque ele não quis. Und was Gott getan hat nach 4000 Jahren Versagen des Menschen, O que Deus fez depois de 4.000 anos de fracasso humano, ja, als das erwiesen war, da hat seinen Sohn gesandt. quando isso foi comprovado, ele enviou o seu filho. Hat wirklich seine Herrlichkeit gezeigt in diesen Wegen. Ele realmente mostrou a sua glória por meio disso. Und deshalb sollten wir Gott nicht kritisieren in dem, was getan hat, sondern ihn anbeten dafür. E por isso não vamos criticar a Deus pelo que ele fez, mas pelo contrário, vamos adorá-lo. Und ich möchte schließen mit dem Ende von Römer 11. E eu quero terminar com Romanos 11. Manche werden wissen, dass Paulus in Römer 9 bis 11 über Haushaltungen spricht. O Paulo ele falou sobre dispensações em Romanos 9 a 11. Erklärt diese schwierige Frage, wie passt das Evangelium zusammen mit den Verheißungen im Alten Testament? Ele mostrou como que podemos juntar as promessas do Antigo Testamento com a graça. Wie konnte Paulus sagen, alle sind Sünder, alle sind verloren, alle können aus Gnaden gerettet werden? Como que Paulo podia dizer, todos estamos perdidos, todos somos pecadores, podemos ser salvos pela graça? Wenn die Propheten ganz besondere Verheißungen gegeben hatten an ein Volk. Quando os profetas deram promessas bem claras a povo. Wie kann Paulus dann sagen, es ist kein Unterschied? Como Paulo pode dizer, não há uma diferença? Diese Frage beantwortet Paulus in Römer 9 bis 11. Essa pergunta estava diante de Paulo, de Romanos 9 a 11. Das Evangelium ist eingeschoben.
O evangelho foi introduzido, aber was die Propheten gesagt haben, das wird noch kommen. mas aquilo que os profetas predisseram lá antigamente ainda virá. Das wird Gott auch noch wahr machen. Deus ainda tornará isso, concretizará isso. Und als Paulus so über diese Wege Gottes nachdenkt, E quando Paulo pensa sobre esses caminhos de Deus, da bricht er aus in einen Lobpreis. ele acaba em uma adoração, em um louvor. Und er sagt, o Tiefe des Reichtums, E aí ele diz: ó profundidade das riquezas, sowohl der Weisheit als auch der Erkenntnis Gottes. tanto da sabedoria como da ciência de Deus. Wie unausforschlich sind seine Gerichte Quão insondáveis são os seus juízos, und unergründlich seine Wege. e quão inescrutáveis os seus caminhos. Denn wer hat den Sinn des Herrn erkannt? Porque quem compreendeu a mente do Senhor, Oder wer ist sein Mitberater gewesen? ou quem foi seu conselheiro, Oder wer hat ihm zuvor gegeben und es wird ihm vergolten werden? ou quem lhe deu primeiro a ele para que lhe seja recompensado? Denn von ihm und durch ihn und für ihn sind alle Dinge. Porque dele e por ele e para ele são todas as coisas. Ihm sei die Herrlichkeit in Ewigkeit. Glória, Amen. pois, a ele eternamente. Amém. Danke. Obrigado.